Vou contar uma piada. Um brasileiro, um americano e um argentino foram pegos bebendo em uma praça na China. Isso é proibido no país, então eles foram presos e levados ao juiz para receberem sua sentença. O juiz disse que cada um merece receber 20 chicotadas como punição. Mas tinham direito de fazerem um pedido já que estavam em transição entre o ano do cão e do rato. Então o juiz chama o americano e diz: Ei, você americano, seu povo é racista capitalista, não gosto de vocês. Mas fazer o quê? Faça o seu pedido. Só não pode sair da punição. Quero que amarrem um travesseiro nas minhas costas. Então que assim seja. E começou as chicotadas nele com o travesseiro nas costas, só que na 10ª chicotada o travesseiro rasgou e o americano levou 10 chicotadas. Você argentino, seu povo é bem arrogante e trapaceiro, também não gosto de vocês. Que sorte cê tem, diga o seu pedido. Quero que amarrem 2 travesseiros nas minhas costas. Pois bem, que assim seja. E foram as chicotadas com os 2 travesseiros nas costas. Só que na 15ª chicotadas o travesseiro cedeu e ele levou 5 chicotadas, mas ficou feliz por passar a perna no americano. Mas vejam só, você é brasileiro, povo simpático, humilde e bom de futebol, como gosto do seu povo. Por isso você irá fazer 2 pedidos. Primeiramente gostaria de receber 100 chicotadas. Corajoso. Assim será. Qual o segundo pedido? Amarrem o argentino nas minhas costas.